Olha a agilidade. Olha a agilidade nesse concurso. Sim, vai ser. Ah, ela aperta você. Nossa. Você ganhou de mim? Ele ganhou. Retificando, eu ganhei, mas eu não sabia qual era o meu personagem. É. Tanta agilidade. Vai, agora de novo. Não posso apertar defesa. É defesa. Ah, não. Olha ali, olha ali. Você dá um menino. Desde quando você tem esse poder de dar pra ele? Tá bloqueando muito minha agilidade. Ufa! Que aquilo é um negócio de fogo? Tá pegando a tela? Ninguém nem tá sabendo que eu vou jogar. Olha como é que acaba com o cara. Como é que acaba? Dois rounds seguidos de demolição. Você que pensa, mas apenas alguns segundos. Não pare de filmar. Ih, perdi. Agora foi verdade. Eu. No fighting. We got the refugees. No fighting. No fighting. Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this.